que vocês acham? Então é assim, nós estamos aqui em nosso projeto, estamos em conjunto com a comunidade e isso não passa de fazer, bem que vamos tentar. Vamos começar com os vídeos, depois no meio vai vir a peça de arte, que é sobre o comunidade de arte, e depois vamos juntar mais um dos vídeos para ficarem contentes. Espero que gostem. Ajuda-me a chamá-la para a mesa? Sim. Ela chama-se Lola. Vá, vamos chamá-la? Lola! Acho que ela não ouviu. Temos de chamar um bocadinho mais alto. Pode ser? Lola! Lola! Sabes que eu estava a pintar os meus desenhos? Mas, se não conheces, como é que vais pintar os teus desenhos? Mas depois para cima? Depois podes, mas agora vais comer. Ok. Thank you.
Mas como é que podiam ser cenouras? Em Júpiter não há cenouras. Pois não. Mas estava laranja. Meu riso. Mas a Bel sabe que são boas. O que é que foi, Lola? Aquilo é peixe. Eu não gosto de peixe, sabe? Não é peixe. Thank you.
Vocês acham que eu devo trocar mais um? Sim! Que legal! Eu pensava que isto era tomate. Mas não. Tomate? Não. Mas pedacinhos de cebola? São bons? Então como? Gosto. É também. Achando? Passa a pintar os meus pés. Anda que eu vou com aqui. Tem tomate. Sim. Eu já comi uma manjada e não tinha tomate. Eu gosto.